Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque cá vamos indo bem, graças a Deus. Eu hoje vou fazer para o almoço lombinho de atum com cebolada, para acompanhar inhame cozido, mas também para acompanhar com batata doce, ok? Com batata doce, salada, aquilo que gostar a mais, ok? Beijinhos para todos com muito carinho. Bye-bye. Para fazer esta receita, tenho aqui uma lata grande de lombinhos de atum. Nesta lata traz 10. Tenho aqui tomate picado, que foi de lata, mas podem usar de fresco. Só que não tenho paciência de ir ao supermercado, então vou usar de lata. Tenho aqui uma pimenta salgada às tiras, mas eu pus de molho durante a manhã, porque para não ficar muito salgado. Duas cebolas às rodelas. 4 dentes de alho laminado, vinho branco, pimenta da terra. Tenho aqui canela que eu vou usar uma pitada. Tenho cloró. Tenho aqui vinagre. E tenho azeite, não sei se misturei. Aqui uma frigideira. Eu vou juntar um pouco de azeite. Mais ou menos aqui 3 colheres de azeite, colheres de sopa. Vou juntar a cebola. Agora vai cortar a cebola. Vou ajeitar também o alho laminado. Vou juntar aqui também um pouco de meu alho moído que eu faço em casa. O alho com azeite. Eu tenho aqui. Porque o sabor está mais acentuado de alho. Fica mais saboroso. Tenho aqui o canal que eu faço em sal. Vou juntar aqui a pimenta salgada. Olha, já não está muito salgada porque é pus de molho. Vou juntar umas pedrinhas de sal. Um pouco de pimenta da terra. O tomate. Se for tomate pequeno, é muito melhor. Mas já disse, eu não tenho em casa. Para não sair isso, eu tinha que ter latas de tomate. Então, eu vou usar. Vou juntar aqui um pouco de cloró. A quantidade de estampês podem usar a gosto. Podem fazer mais que isso, mais que a cebola que eu fiz.
Pronto, ou podem fazer menos. Então, ponho a simples. Vou juntar uma pitada de canela, não muito. Vou juntar metade de uma colher de chá de açúcar. Eu gosto muito porque ele fica um pouco adocicado. Também vou juntar um pouco de vinagre, corta. Vou juntar uma colher de sopa de vinagre. E um pouco de vinho branco. Agora prova-se para ver o tempero de sal. Está belíssimo. Tenho aqui um dentinho de alho que é meu, mas não interessa. Pronto. E a nossa cebolada está pronta. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone. Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas, along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites, too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorian flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always, the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorian. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorian, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azorianrestaurant.com or call 978-283-5500. Aqui tenho os lombins de atum. Agora aqui um pirex. Vou juntar um pouco de cebolada. Já estive a cozer inhames esta manhã. Para acompanhar, mas também podem acompanhar com batata doce, é muito, muito bom. É uma batatinha da terra branca. Batatinha nova também cozida, também é muito bom. Pronto. Agora aqui, vou juntar aqui os bifins de, o lombins, não é bifins, a lombins de, do atum. Vou agora a cebolada por cima.
Pronto, vou agora regar um pouco de azeite. Pronto, agora vou levar ao forno durante mais ou menos uns 15 minutos, 10 a 15 minutos, só para rosar um pouco. E é quando começar a ferver, que é para os lombis do atum tomarem o sabor da cebolada, ok? 10 a 15 minutos, vão ver que vai ferver e depois está tudo rosadinho, está pronto. Esqueci de dizer a temperatura, eu vou levar ao forno nos 200 graus. Tirei agora de forno. Aqui está o nosso almoço. Os lombins de atum com cebolada no forno. O inhame. Tem pão de milho e pão caseiro. Um copo de vinho pomerite. Eu hoje não quero beber nada. Depois do almoço eu vou fazer um copo de chá. Uma delícia. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos, ativar o sininho para não perderem nenhuma das minhas notificações. Ok? Muitos beijinhos e muito obrigada a todos.